Tudo certo, TJ na área. E hoje, galera, estamos aqui, mano, trazendo pra vocês aí mais um bastidores, beleza? Isso aqui é o bastidores do vídeo, mano, que a gente vai fazer aqui, produzir com os inscritos. É o segundo episódio. Se você não assistiu o primeiro ainda, corre lá pra assistir, beleza? E, galera, eu vou repetir o que eu falei no primeiro. Deixa o like e compartilhe, mano, porque eu só vou continuar com isso aqui se der certo, beleza? Se não der certo, mano, eu vou parar, porque meu tempo é muito corrido e tal, e eu tirei um tempo pra poder interagir mais com os inscritos, então já fiz um episódio, foi até bem, entendeu? Então vamos continuar deixando o likezão, compartilhando, mano, mandando pra outras pessoas, que, manos, pode ser você o próximo, entendeu? Pode ser você. É tudo, tipo, tem muita gente, então a gente tem que ir revezando, tipo, chama umas pessoas, depois chama outras pessoas, porque não tem como fazer com todo mundo de vez, tá, galera? Ali embaixo na call ali tinha 15 pessoas, entendeu? Eu chamo 4 por vez pra não ficar embolado. Então, galera, é o seguinte, o próximo pode ser você, beleza? Então, se você não for escolhido, não fique triste, mano, não fique triste, não fique chateado, porque pode ser você, beleza? Então deixa o likezão e se inscreva aqui no canal se você ainda não for inscrito, beleza? Eu vou entrar na call com eles ali, eu não entrei ainda, eu vou entrar na call com eles ali e vou ver o que eles vão dizer, beleza? Tá, eu, Chico e Ribeiro aqui, a gente vai começar a gravar com esses 4, que no caso é o Andrei, o Carlito, o Hype e o MP Gameplay, beleza? Então vamos lá, manos. Ah, só lembrando, antes de ir, só lembrando, pra você participar, mano, o link do meu Discord vai estar aqui. O primeiro link da descrição é o link do meu Discord. Você tem que entrar no meu Discord, que sempre quando eu vou gravar, eu mando lá. Galera, quem tiver disponível, entra na call aí que eu vou puxar, beleza? Então, meu Discord vai estar na descrição. E você também vai ter oportunidade, se você participar desses episódios assim, você vai ter oportunidade de divulgar o seu canal, porque eu vou dar essa abertura aqui pra poder fazer isso, entendeu? Cada um deles ali vai divulgar o canal, vai falar o que que faz no canal. Eu vou deixar o link na descrição pra galera que assiste ir lá se inscrever, beleza? É uma oportunidade, manos. Então, espero que vocês aproveitem aí, beleza? Bora lá, manos? O meu amigo, manos? Ai, meu Jesus amado. Mentira! Ô, Chico. Mentira. Eu te amo. Agora não vou. É o Chico Neto. E aí, meu manos? Andrei, Carlito, Hype e MP. Não. Tu me tratava de Martim. Agora fiquei triste. Eu pensei que eu ia ser o azarado da vez. Temos mais um português essa semana? Tu não lembra de mim? Quem é que tá falando? MP. Calma aí, olha a minha tela. Sério, olha a minha tela. Pera aí, deixa eu olhar a sua tela ali. Mais ao chat, viado. Eu já vou spawnar uns carros ali pra vocês escolherem, beleza? Beleza, mandar mensagem no privado. Vai ser por ordem alfabética. Igual eu fiz da vez passada. Vocês assistiram o episódio? Eu assisti. Sim, eu assisti. Até os bastidores. Eu assisti. Assistiu até os bastidores? É, esse vídeo. Eu tô gravando aqui já, tá? Isso aqui é o vídeo dos bastidores. Ah, beleza. Nossa, entendeu? Pô, tá entrando aqui no server. Ó, calma aí, Chico. Posso meter o teu meme aqui? É o quê? Posso meter o teu meme? É, vai. Posso? Não. Vou postar uns... Deixa eu cantar pra TJ. TJ, posso meter o meme de Chico? Posso o quê? Não. O meme de Chico. O membro de Chico? O meme. Beleza, mano. Tamo aqui já com eles aqui, ó. Chega aqui primeiro aqui o Andrei. Vem aqui, Andrei. Aqui no canto aqui, ó. Vem aqui no canto aqui, Andrei. Ok. Deixa eu olhar pra sua cara, mano, pra ver se você tem cara de corredor. Tem cara de corredor. Não spawna não. Cara de corredor aqui, ó. Tem cara de corredor. Na verdade, um monte de gente tem a mesma cara, né, mano? Né? Por que será? Mas aí, ô Andrei, você tem canal, mano? Tenho. Qual é o nome do seu canal? Titã. Titã? Isso. E o que você faz lá no seu canal, mano? Gravo vida de jovem. Só vida de jovem? É, e outro jogo também. Beleza, galera. O canal dele vai estar na descrição, beleza? O canal do Andrei, Titã. Mas o canal é mais focado em GTA V. Beleza, show de bola aí, ó. Ele faz vida de jovem também, se você quiser ir lá ver, assistir lá, corre lá, mano, porque talvez você não conheça, né? Então corre lá e assiste a série do cara e se inscreva, beleza? Se inscreva e coloca lá nos comentários, vim pelo TJ. Pode crer, Andrei. Aí você agradece os caras, se os caras for lá, hein? Beleza? Cadê o próximo aí, Carlitor, cadê o Carlito? E aí, galera? Chega aí, Carlito. E aí, já veio comendo hambúrguer já, Carlito. Ó, Carlito já tem, aí, ó. E aí, Carlito, você tem canal, Carlito? Não. Tem canal, não? Não. Tá aqui só porque tá aqui mesmo, né? É. É nóis, mano, é nóis. Tamo junto aí, ó. Manda salve. Salve, galera. Aí, galera, Carlito não tem canal.
Então o próximo aí é o Hype Gameplays. Gplays, Hype Gplays. E aí, Hype? Tá no Hype? Tô no Hype, mano. Tá no Hype? Tem canal, Hype? Tem sim, mano. Ele é novo, na verdade. Qual é o nome do seu canal? É Hype Gplays. Hype Gplays, o nome do canal dele, galera. Eu vou deixar o link também na descrição, beleza? E você vai fazer o que lá? Ou você já tá fazendo algum conteúdo? Eu postei só um vídeo de highlight de Rainbow Six do PS4, mas eu vou postar a vida de jovem, talvez segunda que vem. Vai iniciar o vida de jovem, né? Pô. Beleza, aí galera, ó, o Hype, ele vai iniciar a série Vida de Jovem dele, então corre lá, se inscreve e, mano, acompanha desde o início lá, que certeza que vai ser da hora, mano. E foram só, é só vocês, né? Não, tem o MP, cadê o MP? Ué, e MP, quase que eu te esqueço, hein, mano. Quase esqueceu do MP. Quase eu te esqueço, mano, porque eu não tô vendo seu nome ali. Aí, ó, MP, deixa eu te falar, esse personagem aí foi inspirado em quem, mano? Mano, o literalmente era assim. Tu lembra lá no. Quando fui jogar com tu lá no Fortnite? Uhum. Tu lembra que eu falei, eu ia fazer no PS4, quando não tinha um PC. Daí eu fui pro PS4, fiz. Daí eu fui fazer o mesmo personagem lá do PS4. Quando acabou. Tá igualzão. Ah, você parece muito o pai do TJ aqui, mano. É. Eu morri. Você parece. Você parece muito o pai do TJ aqui, porém, com cabelo preto, com luzes azul e barba preta. Mas é a cara do pai do TJ, não parece do TJ pai, galera? Aí, ó, a cara dele, não parece? Parece, mano. É, parece. Então, mano, MP, você tem canal, MP? Tem, né? Porque você gravou Fortnite comigo não sei quantos anos atrás, né? Vai fazer 2 anos este ano. Tá quase a fazer dois anos de que eu vi. Mas é o mesmo nome, MP, tipo aí. Essa semana aí, a gente tá com mais um português aí, ó, que é o MP. Seu nome é Arthur? Arthur, seu nome? Mais um português. Não! É MP. Eu tô com conta do amigo meu. É Martin. Seu nome é como? Martin? Cala a boca. Não, MP. É mesmo, Martin, eu lembro. Cala a boca, Francisco. 2 anos atrás, foi como que você jogou comigo? Foi em live? Foi na Cup TV. Foi em live, então, né? Aham. Começou a dizer, jogando com os inscritos. Eu fui logo, fui o primeiro. Daí começou. Eu lembro, tava todo mundo falando Martin, no chat. Aquela vez eu pensava que ia ser sequestrado, pô. Então, mano, ó, eu vou deixar o canal do MP aí, mano, na descrição. Passem lá. Você vai fazer vida de jovem ou você já faz vida de jovem? Eu tô sem placa de vídeo, como te falei lá no Insta. Tá sem placa de vídeo? Yep, mas vou fazer. Ah, beleza. Então, galera, ó, vai lá no canal dele, aguarde lá, que vai ser da hora. Beleza? Ordem alfabética de novo. O canal deles, de todos eles, vai estar na descrição. Menos do Carlito. É o Carlito que não tem, né? Menos do Carlito. O Carlito aí é só fã mesmo do canal e tá aí pra participar. Manos, o roteiro eu vou bolar com eles aqui agora. Não vou gravar bolando o roteiro, porque vocês vão ter que assistir o episódio. Isso aqui é só o bastidores, só como que a gente tá se conhecendo aqui. Como que vai ser a gravação e tal. E aqui eu spawnei alguns carros que já participaram da série, mano. Eu, começando pelo Andrei. O Andrei eu vou dar a oportunidade, Andrei. Eu já escolhe um aí, mano. Já escolhe um aí pra você ir. Já sei que ele escolheu. Escolheu o Nissan Silvia? Beleza, fica com ele aí. Fica com ele aí, não sai com ele daí. Carlito, vai lá, Carlito. Escolhe o seu, mano. Carlito, ó, o Carlito indeciso, olha lá, olha lá. Vai, Carlito, vai que tem, vai, Carlito. Ó, o Carlito indeciso, ó. Pera aí, tá cortando a voz aqui. Olha lá. Foi. Clips. Parecendo meu friend. Era esse aí mesmo que você queria, né? Carlito? Você é doido. Carlito, acho que tá falando, mas não tá saindo a voz dele, porque tá ficando verdinho ali, ó. Beleza, mas é esse mesmo. Se não fosse esse, ele não ia ficar lá dentro. Próximo aí é o Hype. Hype, escolhe o seu aí, Hype. Fica à vontade, mano. Vou pegar um carrinho em homenagem ao Car Simulator. Vai pegar o carrinho em homenagem ao Car Simulator. Lá, já foi no challengezão bolado, challenge demo. E agora, mano, o MP. MP, fique à vontade, mano. Vou fazer uma homenagem ao membro da minha equipe. Da sua equipe? Aham. Uhum. Eu queria jogar muito quanto eu, só que hoje não tá. Então vou fazer isso por eu. Beleza. Agora dá uma aceleradinha pra frente. Só deixa eles aqui na frente, aqui assim, ó. Aí, ó. Beleza, o Carlito ficou lá atrás. Acho que o Carlito não tá escutando nós, não. Aí, Carlito, ó. Aí. Manos, por incrível que pareça, semana passada, se vocês assistiram o episódio de semana passada, o bastidores da semana passada, vocês viram que os clássicos vazaram logo de cara. Por incrível que pareça, essa semana, a galera que gosta mais dos carros um pouco mais novos aí, ó, dos carros mais esportivos,
Os Moscow Car aqui, ó, ficaram aqui de lado, mano, aqui, ó. Então eu vou usar o Máquina Mortífera, então, mano. Eu vou usar o Máquina Mortífera em homenagem aqui, ó, ao meu pai TJ. Aí sobrou o doido aí e sobrou o outro lá, olha lá, olha lá. O outro já entrou, não quis nem saber, mano. O outro já entrou e deixou o Chico com 350Z lá, ó. Vou ter que ficar no carro mó feio, mano. Se não era deitar, Chico. Se não era deitar. É. Então é isso aí, mano. É o seguinte. Agora a gente vai bolar o roteiro aqui, vamos gravar com eles, beleza? E depois, mano, depois vai sair o episódio já editado, tudo certinho, de Vida de Jovem com os inscritos. Se você tá curtindo a série, já sabe, likezão, se inscreva no canal e passe lá no canal deles, beleza? No episódio, eu vou postar o canal deles na descrição também. Então, é isso aí, galera. Tamo junto, é nóis e até a próxima.